Galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. E aí, galera, beleza? Live com os inscritos aqui hoje, com a galera que é Close Friends, que é Stage 3 e tudo mais. Né? Tô começando a live aí. Abrir a live, avisar a galera. A gente tá em live. Estamos em live. Aí eu vou voltar a câmera aqui. Então, ó, live toda quinta-feira, 7 horas, 8 horas, depende, às vezes. Então, se inscreve, desce o dedo no like aí, bora, que hoje eu vou jogar CS com a galera aqui, ó. Tem uma W bem cravada aqui, hein? Maluco de teco na B, não dá pra entrar B não, mano. O cara vai ficar ali todas as mãos. Tava de sniper ali. Tá, vai se fuder, caralho. Se uma W, eu pego ele, uma W eu pego ele. Ah, caralho, não acredito. Porra. Fui correndo aqui, dei de cara com o maluco, mano. Dei de cara. Ah, mano, pô, não é possível. Não é possível. Nossa. Tá bom, eu já sei que eu morri. Matar esse cara. Ah, mano, Felipe, o cara sabia onde tá, eu tava, sem, pô. Sem dinheiro, pegou duas arminhas. Pô, eu tava sem dinheiro, peguei aquelas arminhas lá. Mano, eu tava esperando o maluco ali pra matar ele. Ai, caralho. Ah! Porra, na costa, mano. Deixa eu jogar também. Porra, tá triste hoje. Pô, tá difícil, hein, esse... Ah, foda-se, eu não aguento mais morrer pros caras, mano. Porra, tô morrendo direto. Não é? Ah, aí. Porra, tava aí carregando a arma. Altar e carro. Tem onde? Ah, caguei o pau agora. Relaxa, relaxa, relaxa. Que suave. Sem peso. Tá plantando. Se tu correr, tu ganha round. Só baixo, só baixo. Boa! Valeu! Não dá. Ai. Valeu, valeu. Check two. Nem tudo bom. Valeu. Valeu, muito bom. Agora a gente não compra, hein? Não temos grana, né? Sem medo. Esse cara tá baitando demais já, mano. Pelo amor de Deus. Ai, cara. Viu? Ele não consegue te ouvir que você tá indo aí. Não, não tira esse bagulho não, mano. Apertou errado o botão, ia tirar do cara, né? Ele queria mirar no cara, certeza. Caralho, eu fui mirar, velho. É mania de Fortnite, velho. Entendi. Valeu. Tem fundo, velho, já bangaram. Já W? Fundo aí? Tá, é a W. Eu ia. Essa arma aqui é boa, Felipe. Essa aqui tem mira. Ah! Ah, porra! Valeu. É tudo feliz, aí. Teco lá, cara. Mano, eu comprei uma arma cara pra caralho, que era um bagulho, um rifle lá e não é. Por pouco, porra! Mano. Acabou a munição na hora. Nossa, onde o cara tá, velho? Foda-se.
Escuro baixo, subir. Banga a base. Tem base, tem na base. Felipe, aí onde tu vai é sempre o caminho do alterório. Ah, vai. Porra, mano, é o mesmo cara que me matou de rifle aqui. Aí, se vocês subirem, eu consigo sair aqui. Ah, mano, eu desisto. Tiro nos caras, eu morro os caras não, mano. Não é possível. Ah, vai tomar no cu, mano. Porra, não aguento mais, velho. Vamos ver. Chamei. Ah, tá calmo. Ah. Mano, da onde que os caras tinham tanto flashbang, mano? Nessas horas que eu vejo. Esquece. Muito ruim. Muito ruim. Tá morrendo toda hora aqui. Nada, velho. Eu achei aqui só pra mim caçar. Aqui em cima. Escuro, varanda avançada. Ah, porra, não é possível, mano. Ele tá aqui. Tá aqui. Cabeça, mano, porra. Pra baixo. Ah, mano, não é possível, velho. Porra, não é possível, mano. Nas costas, mano. Porra, esse Draco me mata toda vez, mano. Tem janela, mano. Ele tá foda, hein? Tem buraco. Oito de vida. Esquece, mano. Nossa, os caras traquinaram nós. Eu não sei nem da onde veio o tiro. Mais um varanda, tudo varanda. Ah, porra, mano. Vai se fuder, não aguento mais. Passou varanda já, laranja. Quase que é tempo. Ah, mano. Matei um, pelo menos. Vim, eu desisto, velho. Puta, subi na escada. Não dá, velho, não aguento. Lá, sei lá, não. Aqui em cima, sei lá onde que é. No ar. Porra!
Eu não aguento mais esse bagulho. Me mataram no fundo. Que tristeza, velho. Cara, fui muito mal, mano. Muito mal. Muito. Sai louco. Foi muito ruim. Querem ver Fortnite? Eu jogo melhor Fortnite. Fica aqui. Tamo junto. É nóis, beijo.